gente, hoje eu tô num lugar bem fora do normal. Eu sei que eu nunca iria fazer vídeo aqui, mas estou fazendo. Eu tô toda descalço. Na verdade, no primeiro vídeo não deu muito certo. Então, eu tinha uma companheira, né, que era minha irmã, e ela foi embora. Na verdade, não que ela foi embora, ela não queria fazer vídeo comigo. E aí, né, ela não gosta muito de fazer vídeo, por isso mesmo eu tava fingindo que eu não ia fazer vídeo e nem postar no YouTube. Ela tem 2 anos e tal. Mas eu prometo que no próximo vídeo eu mostro ela pra vocês. E se tiver barulho aqui, não liga que depois eu conto por quê, tá? Eu tô na casa da minha avó. Se de vez em quando me embalha sai dizer oma ou opa, opa em alemão é vô e oma em alemão é vó, entenderam? Eu sou alemã, então de vez em quando eu vou me embalhar e vou falar em alemão. Então não fique brava comigo, tá? Em primeiro lugar, eu só quero falar uma coisa pra vocês. Se inscreve no canal, deixa o seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos e outros vídeos também, que no caso eu só fiz 2 até agora. E eu não vou mostrar todos os cantinhos, que senão vai dar demais que a gente mais gosta, tá? Mas então, como eu disse, se inscreve no canal, deixe seu like, compartilhe esse vídeo com seus amigos e deixe nos comentários se vocês querem mais vídeos que eu faço assim. E eu prometo que eu não faço mais vídeos toscos igual o primeiro. Desculpa, gente, mas realmente nem eu não gostei do meu vídeo primeiro. Ficou muito chato. Que eu tava mostrando como colocar... Que eu fiz uma embalhaceira, que eu coloquei um montão de pasta dentro do balão e tal, essas coisas aí que deram praticamente tudo errado e agora estragou também. Então foi tosco. Tá, e eu vou mostrar assim um pouquinho, tipo, eu não vou falar muito, tá, porque eu tô num lugar público, que tem gente, e aí eles vão me achar louca de ficar falando com câmera, né, então... não me acho tosca. E acho melhor eu gravar o vídeo assim, que aí depois fica melhor pra vocês assistir. Então dá licença, gente, que eu vou rapidinho. Ai, calma aí. Eita, nós. Levantei, sei que ficou tremido o vídeo e... como é que eu posso dizer isso? Minha mãe não está aqui. Ela foi trabalhar mais um pouquinho, igual no primeiro vídeo eu disse. Mas outros vídeos eu prometo que ela vai vir, tá? É que dessa vez ela tinha um trabalho importante, então não veio. Então bora lá. Ah, caraca, quase que eu me esqueci. Meu nome é Bianca, mas vocês podem me chamar de Bibi, ok? E se vocês quiserem compartilhar os vídeos com seus amigos, ou então procurar, e vocês não sabem... O caminhão tava passando, mas... ó, não liga, tá? Porque eu tô aqui pertinho de estrada. Na verdade, não tanto, né? Mas ok, dá pra ouvir barulho mesmo assim. E aí, então meu nome é Bianca, mas vocês podem me chamar de Bibi. E se vocês procurar o meu canal, vai estar assim, ó, Bibi Itner. Se vocês não sabem como se escrever Itner, é I2TNER, tá? Então bora lá agora. Agora eu prometo que eu não tenho mais nada pra falar. Agora, então vamos lá? Bye. Então, gente, eu tô aqui em cima do monte de areia. Só pra avisar, aqui é o lugar onde a minha irmã mais gosta de brincar. Ele era bem grandão e eu brincava aqui de fazer comidinha quando eu era pequena. Agora já tá há anos isso daqui aqui. E agora, como vocês já viram, e daqui dá pra ver a minha casa. Calma aí, ó, ela tá lá. Deixa eu aumentar pra vocês. Não dá pra aumentar. É porque eu tô gravando de lado. Ai, meu Deus. Ó, lá. Vocês conseguem ver? Não, né? Tá lá. Nesse coisinha grandão aí. Essa é a minha casa, no caso. Eu tô aqui na casa da minha avó. Que eu não devia ter mostrado, né? Mas eu mostrei. E agora vamos lá pro próximo lugar. Que no caso é aqui pertinho. Lembrando que eu não vou mostrar todos, porque senão vai dar um vídeo muito comprido. Mas agora vamos lá. Bora lá. E olha aqui, gente, onde é que eu tô? Aqui, gente, é um lugar bem bonito. Por que eu falei bonito? Porque aqui, quando que é época de dar flor, aí ele fica, tipo, todo cheio de flores amarelas e é muito lindo. Aí dá aquela fresquinha de sol. Eu tenho uma foto, só que eu não vou poder mostrar ela agora.
E tem quero-quero aqui do meu lado. E eles estão fazendo barulho e estragando o vídeo. Tá, então vamos pro próximo lugar, gente, que eu não tenho muito tempo pra gravar, gente. Eu vou... Eita, deixei a mão na frente. Bora lá. Agora eu tenho certeza que eu tô vindo aqui no lugar que eu mais gosto. Adivinha o que é isso? O pé de jabuticaba. E ainda tem aqui nosso querido amigo, a tangerina. Só que não tem ainda porque não é época. E nem tem jabuticaba porque também não é época. Tá meio escuro aqui, né? Olha aqui, jabuticaba. Tem 3 pés aqui, só que um não dá pra subir, que no caso é esse. Ai, calma aí. Deixa eu mostrar mais perto. Que no caso é esse daqui, que não dá pra subir. Nesse daqui dá. E nesse daí também dá. Eu não sei se tá dando certo o vídeo aqui. Porque eu tô gravando ao contrário, né? Ao contrário da câmera do lado de cá, né? E aí eu não sei se tá dando muito certo, mas... né? Bora lá pro próximo lugar? Então vamos lá. E olha quem... calma aí, gente. Olha quem é que tá aqui comigo. É o Léo, cachorro mais atrapalhado de todos. Ele é muito bagunceiro mesmo. Oi, gente, só pra avisar, no próximo lugar eu não posso falar muito alto, porque tem muita gente, então eu não vou poder falar muito alto, tá? Então, digamos que eu já tô tentando falar baixo, só que não tá dando certo. Mas eu prometo que eu vou tentar. Cadê o Léo? Léo! Tá, então, gente, eu já vou... Tá aparecendo roxo lá atrás, calma aí. Então, também, ai, tá aparecendo todo aqui. Não é pra aparecer nada, porque... Léo, sai, Léo, sai. Léo, sai, eu não gosto do tua amiga. Sai. Desculpa, mas eu não gosto quando você me lame. E aí, gente, agora eu vou em outro lugar, mas eu não passo alto, então eu só vou mostrar mais ou menos assim, tá? Bora lá. Eu tô nesse lugar aqui que eu vou finalizar o vídeo depois. Desse lado de cá ou desse lado de cá, que agora parou de chover. Antes, quando tava fazendo, tinha uma chuvarada aqui, meu Deus do céu. Por isso que eu apaguei o vídeo, porque eu tava correndo igual a desespero, porque tava chovendo muito forte. Então agora parou e eu vou finalizar o vídeo aqui depois, tá? Ok? Então vamos pro próximo lugar. Que na verdade isso aqui não foi um lugar, né? Não era esse lugar que eu queria, mas eu já estava passando, já ia mostrar pra vocês. Agora vamos lá. Chegamos no lugar, ó. Igualzinho da minha cabeça. Quase igual. Eu acho tão bonita essas margaridas. Olha isso, quanto tem. Tem muito. E o Léo tá me seguindo. Eu tô aqui num lugar onde não é pra mostrar as coisas, por isso que eu tô falando baixo, porque senão eu vou passar vergonha. Agora, tô com bastante olheira, né? Agora eu vou num lugar que eu realmente amo. Amo muito, muito, muito. E talvez eu vou pensar... Esquece, eu ia dizer que eu ia encerrar o vídeo aí, mas se aqui não posso falar alto, então deixa. E eu vou mostrar. Com licença. Chegamos no lugar. E olha aqui. Eu adoro esse lugar porque eu achei ele tão mágico ali. Uhul! Eu não sei como é que é o nome disso daqui, mas ele não sei porquê, mas ele dá uma folha tão clarinha que é tão bonito de ver. Olha isso. Aí... Quando que eu quero que eu me realize alguns sonhos, eu coloco bilhetinhos aqui e deixo passar 3 dias. Depois de 3 dias, os meus sonhos serão realizados. Na verdade, não todos, né? Então, eu posso fazer um desejo de cada vez. Então, ó. Eu sei que tá meio estranho porque eu não consigo mostrar muito pra vocês, né? Como eu disse, ó. Ele é assim. Agora nós vamos pro próximo lugar. Que é de comer, e é muito bom, cara, muito bom mesmo. Vamos lá. Então, gente, tô aqui no lugar. Aqui é tipo uma amora, tem amora aqui, não sei se o nome é amora, mas é tipo aqueles moranguinhos. Eu não sei se eu consigo pegar aqui pra vocês, consigo assim. E eu já vou comer depois, né? Ó, ele é assim, ó. Só que, calma aí. Ó, é assim. Eu adoro comer isso, só que esse daqui já tá estragado e já comeram. Então, as abelhas já comeram, não posso comer. E aqui também tem pé de ameixa, que ainda não é época. E acho que isso daqui é a maracujá ou jabuticaba? Não, jabuticaba não é. Acho que maracujá, eu acho, só acho. E agora nós vamos pro próximo lugar. Cara, eu tava falando muito alto e uma pessoa tava olhando pra mim. E eu passei vergonha. Mas eu só parei de gravar pra vocês, né? Que aí eu vim pra cá e aí eu percebi que ele tava lá. Então melhor eu falar mais baixo que eu
atrapalhei alguns vizinhos. Mentira, não tem vizinho aqui. Que eu moro num lugar assim, uma cidadezinha bem pequenininha, que é muito encantada, que todo mundo se ama. Na verdade não se ama, né? Todo mundo é bem amigável aqui. É tipo anterior, no caso. Mas agora vamos pro próximo lugar e bora lá. E aqui é bem alemão, hein? Bora lá. Gente, eu não posso mostrar muito daqui, ó. Só posso dizer que aqui é quase mato. Olha isso. Eu, quando era pequena, eu adorava brincar aqui. E agora nós vamos pro próximo lugar. Que na verdade que lá é um dos lugares legais também. Que minha irmã gosta. Eu tô mostrando os lugares que a minha irmã gosta também. Então, vamos lá. Como eu ia dizendo, passei vergonha de novo. E depois eu conto. Porque agora não dá, porque tô falando alto demais. E aqueles passarinhos toscos que ficam comendo todas as minhas jabuticabas. Lá atrás, gente. Ó, lá. É um lugar bem legal também, que outro dia eu mostro pra vocês. Eu não posso mostrar, que senão o vídeo vai ficar muito comprido. Agora vamos lá. Aqui é tipo uma lagoa, que tem bastante peixe, bem grande. Mas aqui eu pego e faço um desejo. E eu desejo que você se inscreva no canal. Ative as notificações. Dedinho. E agora vamos lá. Não deu pra ver, ou deu? Caiu aí. Agora eu vou finalizar o vídeo onde eu disse. Bora lá. Oi, gente, eu não Tem um caminhão passando. Bora lá. Então, gente, como eu disse, se inscreva no canal, por favor. E se você se inscrever e deixar bastante like, eu prometo que na próxima vez eu pego e faço um tour lá de fora da minha casa. Então, tchau pra vocês. E eu não sei como finalizar esse vídeo, mas eu vou fazer assim, ó. Tchau. Eu ainda não consegui avisar. É que eu tenho pena de sair com vocês, entendeu? Então eu vou finalizar esse vídeo em outro lugar. Um lugar também bem especial pra mim, que é onde dá puras coisas que eu adoro de comer. Eu adoro comer essas coisas, sério. Que é o nosso amiguinho morango. Será que tem morango? Como pode ver, aqui é um lugar bem grande. E outro dia, se vocês deixar também se inscrever bastante, deixar bastante like, se visualizar bastante, aí eu vou pegar e fazer um tour no Rio. Não tô falando no Rio de Janeiro, tá? Eu tô falando no Rio assim de lá, aquele rio assim que passa água e tal. Então eu vou fazer um vídeo lá no Rio, que é um lugar bem legal. Que lá eu faço lá a gente brinca, faz piquenique, lá tem mini ilhas. E outro dia eu posso fazer também um vídeo na Ilha Camp, que aqui onde eu moro tem, que é muito legal o lugar, sério, gente. E eu posso fazer o vídeo pra vocês. Eu posso fazer lá no Jardim Botânico também, que é bem legal lá, tá bom? E tchau pra vocês. Gente, eu tô com tanta pena de me finalizar de vocês, sério. É que eu amo muito vocês. Então, e eu vou fazer o tchau assim pra vocês, ó.